Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Bom, o vídeo de hoje é expectativa versus realidade do It. E como vocês viram aqui, gente, trouxe mais pacotinhos e agora finalmente do It. Tá demorando para chegar, tem muita coisa assim do It que tá prorrogando. Já falei isso para vocês em outros vídeos, mas chegou vários pacotinhos de uma vez que eu fiquei tão assim, ó, tão feliz. Que eu falei, não, já tenho que gravar, já tenho que liberar e eu sei que vocês ficam aí ansiosos, assim como eu. Então, por isso, hoje o vídeo vai ser para mostrar as últimas comprinhas que chegou do Wish, tá? Eu espero muito que vocês gostem. Não deixe de dar o seu joinha, não deixe de se inscrever aqui no canal se você é novo. Lembrando que é muito importante que vocês cliquem no sininho e ativem todas as notificações, tá bom? E agora, bora pro vídeo! Câmera e ação, gravando, vai! Bom, gente, eu não fui taxada, tudo chegou certinho na minha casa, não precisei pagar taxa de correio nem nada, tudo ok, tá? Nenhuma taxa. Já tô aqui com o meu caderno de colinha pra mim pegar aqui as datas, tudo certinho. Os pacotinhos já estão aqui, eu já abri, porque vocês sabem, gente, tá demorando aí. Quando chega, eu já quero abrir, eu já quero ver o que que é. Porque, querendo ou não, eu tô conseguindo acompanhar alguns pacotes pelos aqueles aplicativos que eu indiquei pra vocês. Quem não tá sabendo, eu vou deixar linkado o vídeo aqui no box de informação pra vocês verem os aplicativos. Que agora tem aplicativo que a gente consegue rastrear as comprinhas do Wish, tá? Então vamos começar, que tem muita coisa babada, chegou muita coisa que eu tava esperando. Porém, o que eu mais estou esperando são duas não, três comprinhas. Só que, gente, as que eu quero não chega. As benditas que eu quero não chega. Mas enfim, tô aqui esperançosa que vai chegar. Então, João, vamos lá. Eu vou começar pegando este aqui, tá? De cara. É, os rastreios do Wish, gente, são números maiores, né? Eu já falei isso pra vocês. Por isso que a gente não consegue rastrear no site do correio. Então, assim, eu não vou ficar falando código, até porque é aquele número gigante. O primeiro, nada mais é, nada menos aqui, gente, que um óculos, né? A louca do óculos de sol. Se você ainda não conhece a nossa hashtag, eu vou deixar aqui, ó. Compartilhe usando a hashtag lá no Instagram, me marca nas tuas fotos, me manda, que eu sempre tô compartilhando, dando joinha, sempre tô vendo lá as inspirações de vocês. E, gente, eu estava louca, apaixonada, vocês não têm noção atrás desse modelo de óculos. Até então, eu tinha visto aqui em Ribeirão, né? Só que aqui em Ribeirão tava muito caro. Na internet, o mais barato que eu achei foi tipo R$ 90. Eu falei, eu não vou dar R$ 90, por quê? Porque Carolzinha vai querer um de cada. E R$ 90 é muito, né? Pra comprar um de cada. E achei, gente, no Wish, que é esse óculos aqui, ó. Bem famosinho, que eu já vi muitos famosos aí usar. E eu acho ele muito estiloso, gente. Daí eu fiz o quê? Comprei um de cada, né? Porque eu não sou obrigada a nada. Aonde a Carol vai guardar? A Carol não sabe, porque até então tá crescendo e eu tô preocupada porque não tá tendo lugar pra guardar. Já fiz assim um limpo, assim, sabe? Porque querendo ou não, a gente sempre acaba tirando um aqui e um ali, mas. Mas enfim, gente, esse aí é assunto pra outro vídeo. Então, comprei, ó, esse óculos aqui. Maravilhoso. Inclusive, quem usa muito óculos assim é o Gui Araújo, se eu não me engano. Ele usa bastante desse estilo, enfim. Mas eu achei ele muito maravilhoso esse óculos, gente. Muito lindo, não é? Fala sério. Eu amei, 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 amei. E amei muito, ó. Eu sei que eu sou suspeita em dizer que eu amei. Mas, gente, fala se não é muito style. Eu fiquei triste porque ele chegou depois, né, que eu fiz as fotos. Podia ter chegado antes que a gente ia fazer as fotos com ele. Mas olha que coisa mais linda, gente. E agora o melhor, né? O preço. Ele é um material até que durinho. Achei que veio muito bem embaladinho, muito bem assim no plastiquinho, tudo para não ter risco, tanto na armação como na lente. Ó, ele é bem durinho, como vocês podem perceber aí, ó. Mas eu amei, gente. Achei muito, muito boa a qualidade do óculos. E esse óculos aqui, eu comprei ele no dia 23 de abril. Ele custou R$ 12, mais um frete de 12. A previsão para chegar para mim era do dia 23 de maio até o dia 27 de julho. E chegou pra mim no dia 25 agora de junho. Então, assim, como vocês viram, o Wish tá jogando uma data próxima até uma data longa. Então, é pra vocês terem uma média mais ou menos por conta da pandemia, né? Querendo ou não, tá atrasando. Então, ele tá jogando sempre umas datas mais pra frente. Mas, expectativa e realidade aqui desse óculos maravilhoso que eu amei de paixão é positiva. E o próximo, nada mais, nada menos que. Outro óculos, gente. Eu acho que os vídeos que eu não fiz de óculos, eu vou compensar nesse, que tem bastante pacotinho, viu?
Ó, mais um óculos, dessa vez esse aqui de estilo gatinha, que é um dos estilos que eu mais gosto, já falei isso pra vocês. Eu acho essa armação super bonita e combina, valoriza meu rosto, sabe? Então eu gosto, pedi ele assim todo de oncinha e olha que coisa mais linda, gente. Eu não sei vocês, mas eu sou apaixonada por animal print, sabe? Principalmente oncinha. Eu amo, acho muito linda. E olha que luxo esse óculos. Material também bom, não achei material ruim. Achei o material muito bom, porque tem uns que realmente o material deixa a desejar, né? Mas esses aqui tô gostando, viu, gente? Principalmente do vermelho que eu mostrei pra vocês. Eu comprei ele... Cadê? Dia 30 de abril. Ele custou R$5,70 com frete de R$6. Previsão pra chegar do dia 26 de maio até dia 3 de agosto, tá? E chegou dia 22 de junho. Esse R$5,70, na verdade, ele custava R$6 e o Wish liberou um desconto de centavos, mas desconto, e aí acabou sendo por R$5,70. Quando eles liberam esse tipo de desconto, você tem um certo tempo para poder fazer a compra e garantir aquele desconto, tá? Mas vale a pena, viu? Muitas vezes o Wish faz isso, e querendo ou não, de centavinho, né? A gente até agradece que dá um bom desconto, mas ó, amei esse óculos, gente. Então, expectativa e realidade aqui, ó, deste óculos é positiva. Ó, o próximo pacote é este aqui que também já abri, já tá tudo. E, gente, mais um óculos. Esse vídeo vai render muito óculos. E, ó, outro modelo igual o vermelho, porém de outra lente, outra cor de armação. Esse aqui eu achei bem diferente, porque a armação dele é cinza, tá? Tá vendo? Um cinza mais claro, porém a lente é rosa. Eu achei ele muito estiloso, olha isso. É um tipo de óculos bem assim, né? Pra vocês verem que eu não estou mentindo que eu pedi um de cada cor. Falta chegar ainda, ó. É do mesmo vendedor do primeiro, porém vieram em pacotes separados, tá? Ó. Essa aqui é a armação dele, a lente. Material muito bom, ó, bem durinho. E o que eu achei legal é que esse aqui chegou até mais rápido. Na verdade, os que eu comprei primeiro mesmo... não chegou. E esse que eu comprei por último já chegou. Não dá pra entender, né, gente? Mas enfim. Esse óculos aqui eu comprei no dia 30 de abril. Ele custou R$13,50 mais R$12. A previsão era do dia 30 de maio até dia 3 de agosto. E chegou dia 22 de junho. Vocês vão me perguntar por que que esse foi mais barato do que o outro. Ou por que que o outro foi mais barato. Cada um saiu, acabou saindo num valor, porque eu não comprei eles junto. Então eu vi uma promoção, eu via, ó, ah, tá com desconto tal. Ou eu ganhava um cupomzinho aqui, eu já usava. Então eles saíram com valores diferentes. No começo estava mais caro e depois foi caindo o valor. Inclusive, se vocês forem comprar hoje, vocês vão achar até mais barato o que eu andei reparando, tá? Mas expectativa e realidade aqui desse óculos é positiva. Próximo pacote... Gente, vocês vão falar assim, Carol do céu, quantos óculos tu comprou, mulher? Quem viu os vídeos passados que eu dei spoiler do que tava pra chegar? Agora tá entendendo o que eu quis dizer, né? Ó, comprei esse aqui, que ele é estilo gatinha também, ó. Ele é preto fosco, a armação dele, tá vendo? E olha que coisa mais linda. Eu amei. Na verdade, eu vou contar pra vocês. Eu comprei esse óculos achando que o modelo dele era um pouco menor e diferente. Porque na foto tinha dois modelos, porém não tinha descrição de como escolher qual modelo. Daí eu chutei, né? Falei, vamos na sorte. E acabou vindo esse. Não era bem o que eu queria, mas tudo bom. Não tem problema, até então não tenho esse modelo de óculos. Gostei dele, achei que ficou muito bonito pra mim. Quero outro, quero outro. Mas enfim, eu fui... Esse daqui, pelo menos na hora que eu entrei pra ver se eu conseguia pedir o outro modelo até então, né? Tava esgotado, eu não sei agora nesse momento, mas eu vou olhar de novo. E lembrando que todos os links que tiverem disponíveis eu vou deixar no box de informação, tá? Ó, o material dele também não é ruim, porém é mais, como eu posso dizer, mais fraquinho do que o outro. Os outros modelos dos óculos eu achei bem mais resistente, mas vale a pena, gente. E esse óculos eu comprei no dia 3 de abril, ele custou R$6 mais um frete de R$7, tá? A previsão era do dia 10 de maio até dia 12 de julho. E chegou o dia 22 do 6. Então, se vocês forem ver, todos chegaram antes da data realmente limite, né? Tem coisas minhas que estão atrasadas, que não vieram ainda, que na verdade já até tô acompanhando, porque realmente vai estourar a data e aí você tem mais um prazo.
Mas é bom e importante que vocês também acompanhem as comprinhas de vocês, gente, porque acontece sim de não chegar, acontece de atrasar, acontece de extraviar, tudo acontece. É um risco que a gente tem quando a gente faz compras fora do país, tá? Mas a gente fica na torcida para que chegue. Então, a expectativa e realidade aqui deste óculos é positiva. Mais um óculos. Gente, esse vídeo foi o vídeo dos óculos. Eu fiquei muito feliz porque eu comprei muito óculos no Wish, gente, sério mesmo. E quando eu disse para vocês que o vermelho veio super bem embalado, é isso aqui, ó. É do mesmo vendedor do vermelho e do cinza. Eu fiz a festa, como vocês podem ver, ó. Vem plastiquinho tudo certinho, ó. Fora a embalagenzinha mesmo dele. E olha esse óculos branco, gente. Que coisa mesmo, style. Eu fico muito assim, sabe? Eu fico doida, gente, com esses óculos. Eu não sei vocês, mas eu fico empolgada. Eu amei, achei super estiloso, super bonito, ó. Então, pra vocês verem, mais um do modelo lá, ó. Tem de outros tamanhos também. Às vezes a gente acaba ficando meio em dúvida, porque tem uns que é mais larguinho, uns que é mais fininho. Mas, gente, eu amei esse modelo. Pra mim era o que eu queria mesmo. Então, ó, amei. Material muito bom, não vou ficar falando muito dele, porque é do mesmo material dos outros que eu mostrei pra vocês, do vermelho e do cinza. Qualidade é muito boa, tá? E vamos lá, valores. Eu também comprei ele no dia 23 de abril. Ele custou R$10,80 com frete de R$13. Então, pra vocês verem, esse aqui já foi mais barato. O outro já foi mais caro. Então, variava muito os valores. A previsão era do dia 23 de maio a 27 de julho. E também chegou o 25 do 6. Então, assim, gente, apaixonei pelos meus óculos. Vou até pegar eles aqui, ó. Tô louca pra que chegue os outros. Acho que tem mais dois pra chegar, se eu não me engano. Tem mais dois pra chegar. Mas a expectativa e realidade aqui do meu óculos branco é positiva. Então é isso, meus amores. Essas foram as comprinhas que chegaram. Chegou muito óculos. Eu não estava esperando chegar tanto óculos de uma vez. Na verdade, eu estava esperando outras coisas que estão atrasadas, que não são óculos, porém, né? Tô na torcida para que chegue logo. Tô aqui real mesmo acompanhando. Conta pra mim se as comprinhas de vocês também estão chegando, se estão atrasando, a experiência de vocês, o que que vocês estão comprando. E não deixem de me seguir no Instagram, que é a rede social que vocês mais me encontram, que eu tô sempre postando tudo em primeiríssima lá. Então me segue, que é Carol Domênices. Tô no TikTok, tô na página do Face lá, blog Carol Domênices. Eu vou deixar todas as redes sociais aqui embaixo pra vocês, tá? Segue a gente, acompanha sempre, tá bom? Porque eu sempre posto as coisas primeiríssimas lá, então corre pra me seguir. Vou deixar todos os links disponíveis para quem tiver interesse em comprar algum desses modelos, tá? Vou deixar um cupom de desconto de até 50% na primeira compra. Lembrando que o Wish, gente, vocês têm que garimpar bastante, tá? Então eu vou deixar também o link aqui, ó, do aplicativo para vocês baixar, porque pelo aplicativo é muito melhor do que entrar pelo site. É só uma dica que eu sempre dou, que pelo menos eu acho muito melhor, tá? Vou deixar tudo aqui no box de informação. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!